TV, o pessoal que já está chegando, tem, lembro, na FAF TV tem a transmissão com audiodescrição e tem a transmissão apenas com o nosso trabalho aqui. O meu, o do Alberto e o do Paulo Lira, que vem com mais informações. É não, é só... Começando com o time da casa, começando com a agremiação esportiva arapiraquense, o asa de tanta gente que vai a campo com Bruno Pianissola 1, Paulinho 22, Rony Lobo 13, Benê 15, Gabriel meia dúzia, fechando a defesa, 8 para o Aleph, 7 para o Colina e 20 Wesley, é a novidade. Wesley, que havia sido expulso no jogo da semifinal lá em Palmeira dos Índios, cumpriu suspensão no segundo duelo, volta a ser titular. Ele veste a 20, Didira 19, 16 Kellington, 9 João Cabral, Rodrigo Fonseca é o técnico da agremiação esportiva arapiraquense, escalou assim o time da casa. Os visitantes vêm com a seguinte informação, capitaneados por Daniel Paulista, o treinador do Galo, que vem a campo com Matheus Albino 12, 32 pro Hereda, 3 Fábio Alemão, 4 Simon, 13 William Formiga, no meio campo 98 Falcão, meia dúzia Caio César, 8 GG, mais adiantado 7, Mike, 38, Léo Pereira, 9, é o Anselmo Ramon, o artilheiro Anselmo Ramon, que é o capitão desse clube de regatas Brasil. Capitão do Asa, fica a impressão que sim, infelizmente, mas o Asa, o CRB ou qualquer outro clube tem essa condição de pedir árbitro de fora. Pagando, solicita e isso foi aceito. Wagner do Nascimento Magalhães autoriza. Bola rolando aqui no Coraci. Um bom jogo para você, torcedor. Tá valendo a grande decisão do Campeonato Alagoano 2024. É massa. Primeiro jogo aqui em Anapiraca. Asa e CRB duelando pela taça, pela glória de Alagoas em 2024. Henrique. Ao vivo. Eu já trouxe essa informação, mas ultimamente tava jogando X1, né? Modalidade de futebol amador. Olha o erro do Asa, vem o Hereda com liberdade, sacudiu na área, último toque no corte do Rony Lobo, pondo pra fora. O Benê vai à loucura, porque foi uma vacilada, quase um erro fatal da defensiva arapiraquense. Veja comigo na repetição como teve liberdade o Hereda, a zaga estava desconjuntada, tentou o domínio GG, a bola escapuliu dele, escapuliu também da marcação alvinegra, por sorte foi pra fora. Mas tem escanteio, CRB, cruzamento de novo, bola perigosa. Anselmo deu uma casquinha, ela segue viva. Cochilou Léo Pereira. Cochilou cachimbo, caiu, ele fala, você tinha que ter me falado, você tinha que ter me dito que tinha ladrão. Não se precipitando legal agora o Wesley, entregando a rapadura, Alberto. Acabou errando o passe, mas corrigindo a situação. O GG vai para a cobrança, ele que bate muito bem na bola. Vem GG pra ela, sacudiu na área, afasta a marcação. Caio recupera, o Kellington parou no lance, GG! Quase que o Anselmo completa por um cabelinho de sapo, ele não faz o gol! Na bola sacudida na área, a defensiva do Asa marcou bobeira. Tava valendo tudo isso aí, viu? Não entendi porque a turma parou, mas parou e quase foi fatal. Eram dois jogadores do CRB fechando, veja comigo na repetição. O GG cruza, primeiro tenta o alemão e o Anselmo se lamenta porque era ele a barra, a bola e o gol. Oh, o Colina tirou o adesivo ali da venta. Gabriel. João Cabral erra no domínio, recuperação do Falcão. Chama o Léo Pereira. O Léo, depois que errou o passe, caiu. O jogo segue. Aleph experimentou de fora. Manda à esquerda do Matheus Albino. Numa jogada que começa num erro de passe do Léo Pereira, e assim que ele erra, ele cai pedindo a falta. O Wagner olhou para ele e disse, nananina não, levante, jogo que se faz para você, para a pequena Yelit Melissa, do croata mais brasileiro, ou brasileiro mais croata, né? É o brasileiro mais croata, tá certo. Vem a falta pro Asa, bola perigosa no pagode do Galo. Albino sai de soco, afasta. Jorginho tenta a finta, sobra do Kellington. Ele chuta, manda uma rosca na direção do gol do Galo. Ela vai à direita do Matheus Albino, que desaba.
bola, a primeira participação do Edilson. Ele precisa recolher, solta pro Feijão, tabela com o próprio Edilson. Tenta levar pra linha de fundo, chega a primeira marcação. Léo Pereira ajudando os companheiros na defesa, dá uma cutucada na criança, põe pela linha de lado. Arremesso manual em favor do Alvinegro. Quase 30 minutos desse segundo tempo, segue 0-0 aqui no Coraci, você acompanhando tudo. Olha a escorregada, a velocidade do CRB. Rômulo abre do lado esquerdo, vem o Galo, chance de cruzamento pro gol! O cara é chato. Cheiro do gol, e como ele diz, tá na casa. Anselmo Ramon é do Galo. Quando eram jogados 30 minutos do segundo tempo aqui no Coraci, vibra a galera alvirrubra, o capitão comemora a jogada que começa no setor de meio campo, depois de um escorregão do marcador alvinegro, ela chega na esquerda, o cruzamento é fatal, do jeito que o Anselmo gosta, de Jorginho pro centroavante, do centroavante pro fundo do gol. Anselmo Ramon faz mais um, abre o placar e põe o Galo na frente nesta grande decisão do Campeonato Alagoano 2024. Alberto Oliveira, esse gol aí, Alberto! Tinha feito a informação, dito aqui, que o CRB vivia o melhor momento dele no jogo. Já faziam 5 minutos que o CRB pressionava, que o CRB chegava com perigo. O Anselmo já tinha perdido um gol, o Bruno já tinha feito um desvio. A placa vai subir com quantos minutos, ô Paulo? Meia dúzia. Danado, é pra isso mesmo? Subiu. Teve as duas paralisações para saída de jogadores, as mudanças, enfim. Olha que chance, Matheus Albino, que defesa! Na melhor chance do Asa na partida, o Feijão sente que a galera deu uma esmorecida e pede, canta, canta, ajuda nós, ainda tem jogo. Tem acréscimo, são mais 6 minutos, vem o Asa, insiste, sai de soco, tira de novo o goleiro do Galo, insiste Feijão, aí tentou chicotar pra dentro da área, desse jeito ficou mais difícil, por baixo chega a Aleph, tira, é lateral pro CRB, mas veja comigo no replay, cruzamento na área, o Feijão cabeceou e como um gato, Matheus Albino faz grande defesa, impedindo o empate alvinegro. Trabalhou o Albi, demorou, mas quando trabalhou, trabalhou bonito, Alberto. Isso, também tomou 2 cartões numa jogada só. Feijão, num dos últimos instantes do jogo, tira Albino de soco, Aleph pra fora, pra fora. Na tentativa de encobrir o goleiro que estava fora do gol, o Aleph acabou exagerando na força, mandou direto para fora e toma um cartãozinho de graça. É um cartãozinho sem uma certa coquinha. O cara foi reclamar. Já está no finalzinho do jogo, já está cansado, está perdendo o jogo. É o cartão, eu diria, do desespero, né? Pelo resultado. Agora sim, como os cartões estão zerados, né? Você tem uma perspectiva de o jogador de repente tomar um cartão desse, mas se é, por exemplo, uma continuidade e ele toma esse cartão e fica fora da decisão do título, aí é complicado demais. E não há mais tempo de nada, porque apitou pela última vez Wagner do Nascimento Magalhães. Fim de papo aqui no Coraci da Mata Fonseca. 1 para o CRB, gol de Anselmo Ramon, 0 para o Asa. Anselmo que sai sendo provocado ou provocando, teve gente do Asa que não gostou, aquela coisa toda. O árbitro precisa intervir na conversa com a rapaziada ali, chega o Caio César, tá ali o Rony, tá ali o Benê, aquela coisa toda. O clima esquentou, viu? Didinha chegou, tem mais conversa ali, viu? E aí o Anselmo que tava vindo pra cá já voltou. Paulo Lira, por que começou essa confusão, Paulo Lira? É provocação, né? Final, aí o cara falou alguma coisa ali pro Anselmo, o Anselmo
falou também, aí depois o Didira veio tomar as dores, aí generaliza, né? Mas a turma do deixa disso, já tá controlando, inclusive o Wagner Magalhães, o árbitro da partida. Aí, nesse intervalo, o Wesley vem aqui falar com a gente. Convidei o Wesley aqui, jogador do Asa, tá lá indo bate-boca, mas a gente quer